O alce branco, também conhecido como Wapiti branco, é um animal majestoso e raro, que fascina as pessoas há séculos. Sua pelagem branca e imaculada contrasta com a floresta verde, criando uma visão única e memorável. Ao contrário do que se possa pensar, a cor branca do alce não é resultado do albinismo, mas sim de uma mutação genética chamada leucismo. Essa mutação causa uma redução na produção de melanina, o pigmento que dá cor à pelagem, olhos e pele. No caso do leucismo, os olhos do alce branco geralmente são azuis ou castanhos claros. Em diversas culturas, o alce branco é considerado um animal sagrado e místico. Para os povos indígenas da América do Norte, por exemplo, ele representa pureza, paz, sabedoria e boa sorte. Na Europa medieval, era visto como um símbolo de esperança e redenção.